estas monedas, porque sé que sueñas con poderme ver un frente más adelante. Si te quedas, si te quedas, si te vas, si no me busques más. Thank you.
Thank you.
Segundo orçamento, 45, 49. Oh,
Estava a parar, quase.
Boa! Vamos encerrar a recepção de inscrições para as estafetas mistas. Thank you.
Tiago! Tão bom.
pronto para a primeira série de infantis. Pista 1, São João da Serra, 2, C mais S, Labra, 3, Vila Póvoa. Atenção, atletas, preparados? Iniciados, primeira série, duas equipas, Navais e Labra, vamos dar início, atenção atletas, preparados? Navais na pista 1, Labra na pista 2, vamos ver quem leva a melhor nesta primeira de duas séries. Terceira passagem de testemunho. Terceira passagem feita neste momento. Desta manhã, estafeta das pistas, atenção atletas, preparados? Yeah.
Oscar e Gustavo de Cassis do C mais S de Labra. Segundo, Gil Franco do CAP. Primeiro, Gonçalo Valente do CAP. Os três primeiros Benjamins B masculinos do pentassalto. O nosso grande aplauso para o Gustavo, para o Gil e para o Gonçalo. Parabéns. Avançamos para os 30 metros. 30 metros, Benjamins B masculinos. Terceiro lugar, Santiago Vieira do CAP. Segundo, Daniel Souza do CAP. E primeiro, Gustavo de Cassis da C mais S de Labra. Eu peço ao Gil Franco e ao Gonçalo Valente para se dirigirem aqui junto ao pódio, por causa de fazermos aqui uma troca das medalhas. Santiago, para o Daniel e para o Gustavo, parabéns! Avançamos para a prova do lançamento, turbo lançamento. Do CAP. Segundo, Rodrigo Oliveira da C mais S Labra. E em primeiro, Rodrigo Arada do Caste. O nosso grande aplauso para o Miguel, para o Rodrigo Oliveira e o Rodrigo Arada. Avançamos para a prova do vai e vem com barreiras. Terceiro lugar, Rodrigo Oliveira da C mais S de Labra. Segundo, Gustavo Rocha do Maia. E em primeiro, Rodrigo Arada do Centro de Atletismo de Santo Tirso. Mais uma vez um forte aplauso para o Rodrigo Oliveira, Rodrigo Arado e Gustavo Rocha. David Garcia do CAP. Primeiro, Alexandre Vieira da C mais S Lava. Para o David e para o Alexandre. Parabéns! Avançamos para o pentassalto. Terceiro lugar no pentassalto, Alexandre Vieira da C mais S Labra. Segundo, Rodrigo Pereira da C mais S Labra. E em primeiro, Rafael Jesus da C mais S de Labra. Oh,
O nosso aplauso para Alexandre Rodrigo e Rafael. Passagem agora para David Garcia do CAP. E em primeiro, Rafael Jesus da C mais S do Abra. Tomás, para o David e para o Rafael. Avança.